Not everyone is a star, Fairy. What are you afraid of? You can't get anywhere pretending to be someone you're not. You regret it. No one will play Queen. A dica dessa semana é Bohemian Rhapsody. É o filme que adapta para os cinemas, né, a história da banda Queen, mas mais especificamente a ascensão aí de Freddie Mercury, né, ao posto de líder da banda, de gênio da música e um dos maiores astros aí que a nossa geração já viu, né? O filme, eu fui vê-lo esperando algo até que não muito bom, no caso. Eu tinha visto algumas críticas negativas em relação ao filme. Concordo com algumas coisas que eu li, inclusive quando falam que é uma produção bastante clichê na sua estrutura, né? Quando você pega essas cinebiografias musicais, elas tendem, né, a ter uma sequência de eventos que acontecem na história, de o começo, a ascensão, a queda, o novo começo ou realmente o fim da história, segue mais ou menos uma fórmula. E o filme não foge disso, né? Ele é bem preso a essa estrutura já bastante tradicional. E aí também tem alguns problemas com... me incomodou, inclusive, um pouco a questão da censura ser muito baixa, o estúdio insistir numa censura baixa, o que acaba afetando um pouco a própria forma de contar a história. A gente está falando de um rockstar, né? Um cara que vivia de exageros, de a banda toda, um universo cercado por os exageros, e isso é tudo minimizado, né, por conta da censura. Só que eu estou indicando porque, apesar disso tudo, é um filme que é extremamente emocionante. Ele mexe contigo de uma tal forma que é só uma prova do quanto as músicas do Queen são espetaculares, e a história do próprio Freddie Mercury é incrível, e o trabalho do Rami Malek como Freddie Mercury é excepcional. Esses três elementos transformam o que seria um filme basicamente clichê dentro desse gênero, né, em algo que te comove, algo que mexe profundamente contigo assistindo e te faz realmente se envolver e querer ver novamente e achar que realmente foi bem sucedida a empreitada, né? O trabalho do Rami Malek é um negócio assim, incrível de se ver. Ele tem um trabalho bastante difícil, né, de pegar uma figura extremamente conhecida e de características muito marcantes e trazer isso à vida sem que também se torne um pouco uma caricatura ou que realmente se perca aí nesse meio do próprio Fred. E ele consegue domar isso de uma forma bastante incrível, assim. No começo do filme demora um pouco, eu achei que ele levou um tempo para se ficar confortável no personagem. Acho que talvez é até um próprio reflexo do próprio Fred, que leva um tempo para se sentir confortável com quem ele era. E os dentes, como o Fred tinha uma mordida diferenciada com dentes extras e para frente, o Rami Malek, ele usa uma dentadura no filme. E a dentadura no começo, ela rouba muita cena, assim, eu não conseguia ver outra coisa a não ser os dentes dele. E depois de um tempo isso vai desaparecendo, ele vai se tornando o Fred a ponto de em algumas cenas você se questionar se realmente era ele ou o Fred que estava ali. Foi um trabalho de imersão incrível. Com aquela trilha sonora é impossível realmente não entrar de cabeça no filme. Alguns momentos são espetaculares. O momento que eles recriam o show no Rio de Janeiro, em que ele canta Love of My Life, e aí logo a cena corta para ele conversando com a mulher dele, a Mary, é espetacular. É um dos momentos mais emocionantes do filme. E claro, tem o show do Live Aid, que é o ápice ali do filme, que foi recriado com primor, assim, e é uma sequência longa, que é como se você estivesse realmente assistindo o show ali presente, e é de arrepiar. É isso. A dica da semana é Bohemian Rhapsody, tá em cartaz nos cinemas de Rio Preto. Vale muito a pena conferir. Eu espero que curtam, a gente se fala semana que vem. You're a legend, Fred. We're all legends.